Olá pessoal, aqui tá ó, esse valor, R$ 35.000. Eu fiz questão de fazer esse vídeo porque no ano passado eu deixei de sacrificar os R$ 7.000 que eu tinha colocado no envelope e na hora de entregar eu vi, alguém pediu para mim ver os vídeos do Natan e do Alfredo. E quando eu me deparei com aqueles vídeos, os meus olhos foram abertos e eu não sacrifiquei. E postei um vídeo falando que não ia sacrificar. E teve muito comentário de pessoas da igreja dizendo que eu ia ser amaldiçoado, que aquilo ia ser uma amarração na minha vida. Então eu fiz questão de fazer esse vídeo e perguntar para você, você que sacrificou, como que está a sua vida hoje, financeira? Teve resultado? Melhorou? Está arrebentando? Então vai em frente. Então continue. Eu estou mostrando aqui o resultado de eu não ter sacrificado, de eu ter parado de sacrificar e não entregar mais nada no altar da Igreja Universal. O que eu tenho feito muito é ajudar o pobre, ajudar o necessitado, ajudar os velhinhos, ajudar quem precisa. Então, pelo fato de eu ter feito isso, eu tenho vivido com a minha consciência tranquila diante de Deus, porque o que Ele pediu foi para ajudar o pobre. Então isso eu tenho feito. Agora, se você tem conquistado, tem prosperado, está arrebentando, então vá na sua fé. Então aqui está o resultado da minha fé de não sacrificar, de não entregar mais nenhum centavo no altar da Igreja Universal, tá bom? E isso me traz tranquilidade, me traz paz, não tenho aquele desespero de estar no deserto porque eu sacrifiquei, não. Estou vivendo a minha vida tranquila, suave, tá bom? Então que sirva de lição para todos que eu deixei de sacrificar, não sacrifiquei, não entreguei no altar e nem por isso maldição nenhuma me alcançou, tá? Porque isso aqui até sossego no casamento traz, dinheiro traz paz até no casamento, tá bom? É só você pegar um pouquinho aqui, ó, dá pra mulher gastar, ela sai feliz da vida, tá bom? A gente vai lá, paga as contas, ó, gostoso, ó que delícia, abre os olhos, obreiro, quanto tempo você não vê isso? Não vê isso na sua mão? Só vem entregando no altar, a junta entrega. Então que esteja a prova aqui de que não foi maldição nenhuma eu não ter sacrificado, pelo contrário, foi uma benção. Obrigado Alfredo, obrigado Natan, pelas dicas que você deu aí nos vídeos. Valeu, forte abraço.